Lembra quando eu tinha perguntado sobre se existia um mod que arrumava o jogo? Existe. Existe um mod, e o que isso mais faz é, tipo, remover metade do jogo, que é hilário. Oh! Olha só, isso já libera o Triple Spin antes de você terminar o jogo. Excelente! Excelente, de fato, e não há dúvida alguma sobre isso. E, ok, peraí, eu acho que tem roupas novas de... É isso aqui? Tem uma roupa aqui de pre-order, eu acho que é isso. É horrível. É absolutamente horrível, mas ok. Oh, yeah, eu já liberei as outras roupas ali porque eu consegui todas as joias. Quantidade de joias aqui foi removida, foi alterada significativamente. Tipo, a partir de agora, cada uma das fases só tem duas joias e é fantástico. Enfim, estatísticas da fase, eu não consegui todas as caixas aqui, mas tudo bem. Vamos seguir em frente aqui com o videogame. Vamos sair do desequilíbrio. Olha só que incrível. Só tem a joia de encontrar a joia escondida e só tem a joia de pegar todas as caixas e tudo está um pouco mais normal. Oh, 90% das umpas para liberar a fantasia. Isso também é muito melhor, mas... Yeah, ok, agora... Gente, Crash 4 com esse mod transformado em um jogo realmente bom. A propósito, Time Trials tiveram seus tempos arrumados ali. As caixas mais insanas de se obter foram alteradas aqui. Eu não tenho ideia sobre a qualidade das alterações, mas a partir de agora eu vou simplesmente utilizar o mod para jogar, porque... Yeah! Crash! Genuinamente muito bom. A propósito, nós temos mecânica de parkour aqui, que é realmente legal, que foi adicionado meio que parte de uma tendência de colocar mecânicas de parkour no jogo. Se bem que, pra falar a verdade, eu só tô realmente pensando em um jogo aqui que realmente tem essa mecânica, e é Sonic Lost World. Quer saber? Eu não sei o que raios eu estava pensando, mas tudo bem. A propósito, nós temos mais caixas de Aquaco aqui, que existem com o propósito de, tipo... Yeah, simplesmente não tinha caixas de Aquaco suficientes. Isso foi absolutamente incrível. Não haviam caixas suficientes de Aquaco na versão original do jogo, mas aqui nós temos, e é tudo bem. Eu fui atingido ali. Oh, eu acho que ele não pode ser atingido ali por trás. Ok, tudo bem em errar isso, mas enfim. Olha, é um giro triplo. Pois é, esse é o giro triplo. Você basicamente tem que repetir isso a fase inteira para você conseguir os tempos melhores no jogo original. E tipo, isso aqui é literalmente mecânica causadora de problemas de ler na mão. E... Yeah, quando pra você fazer 100% do jogo, você tem que se lesionar, tem um problema com o jogo. Felizmente, esse é um problema corrigido aqui. Honestamente, eu meio que tô até com vontade de fazer Time Trial na primeira fase, só para ver que tempo eu vou conseguir ali. E... Ó, qual é? Eu simplesmente fui atingido ali de bobeira porque eu tava prestando mais atenção no Akano do que qualquer outra coisa, mas... Tudo está de boa agora e a gente pode aproveitar o videogame. Algumas das alterações de level design... Quer saber? Eu provavelmente não vou nem compreender a maior parte das alterações de level design. Isso é simplesmente verdade aqui, mas paciência. A propósito, Triple Spin potencialmente vai causar alguns problemas para mim no futuro, mas... Quer saber? Tanto faz, não vou me preocupar muito com isso
vamos simplesmente seguir aqui pro bônus e pronto. Mas é, basicamente, coisas que foram removidas foram tipo caixas que estavam nas beiradas da tela e etc, que são fáceis de esquecer e são escondidas demais. Além disso, também foram alteradas caixas que exigiam que você retornasse excessivamente, esse tipo de coisa. Isso é simplesmente é muito bom. Alterações plenamente boas. Eu não interpretei o que ia acontecer corretamente ali, caso vocês estejam confusos. Eu pensei que simplesmente, tipo, andar por cima do TNT não tivesse as consequências que teve. Mas agora eu sei que sim. Olha aí, esse mod não deixa simplesmente o jogo mais fácil, não. Aparentemente algumas rotas foram tornadas mais difíceis, etc. Isso é algo bem bom. Mas é, eu posso simplesmente fazer isso aqui para coletar tudo em paz. E tipo, as alterações que... Ok, isso aqui é complicado. As alterações que aconteceram aqui são alterações que... Peraí, o que eu ia falar? Eu perdi completamente o fio da meada ali. Deixa pra lá. Eu já falei que as rotas ficavam um pouco mais difíceis, então... Eu não sei. Mas é, mais... Ou sim, por causa do... das Wumpas ali, ok. É um pulo simples o que você precisa fazer ali. O negócio das Umpas, pra você conseguir a fantasia, tipo, isso dá um propósito de você pensar um pouquinho mais nas caixas que você destrói e coletar Umpas aqui, ao invés de simplesmente deixar as caixas se detonarem, porque elas não são realmente importantes. Então, isso acaba deixando você considerar um pouquinho melhor as coisas, dar mais propósito ao level design em algumas partes. Isso aqui era realmente fácil, mas eu simplesmente deixei eu ser atingido. E tipo, o jogo provavelmente fica bem mais divertido quando você pode fazer esse giro aqui, porque existe o incentivo de você fazer isso. Mas é ok, simplesmente brilhante. A propósito, só prestando atenção aqui, reparando na iluminação desse lugar aqui, etc. Sei lá, isso só faz eu ficar em dúvida sobre como esse jogo ficaria com Ray Tracing. Honestamente, isso parece algo interessante. Ok, eu posso ir pra direita ali, mas tipo, dá pra eu subir aqui dessa maneira? Sim! Sim, sem dúvida alguma dá. É um circo. Oh, meu Deus, vocês viram? Vocês viram? Olha só para isso. Tem um segredo aqui que você não iria encontrar normalmente. Agora não sei. Pera aí um instante. Tem algo escondido ali. Pera aí, agora eu tô perdido. Isso é simplesmente o caminho que leva a gente pra frente? Eu agora tô cheio de dúvida. Completamente cheio de dúvida. Ok, se eu seguir em frente por aqui... como ocorrerão... Ok, isso me leva pra um checkpoint. Não! Direto pro buraco. Não conseguirei a relíquia insanamente perfeita aqui, mas pra ser perfeitamente honesto, eu acho que não tem problema. Eu acho que dá pra você terminar o jogo sem conseguir as relíquias insanamente perfeitas, mas... Sei lá, parece que aquilo era uma dica da existência de uma caixa ali, mas eu não vi nada. Ok, tudo bem. Deixa eu seguir por aqui enquanto eu estou repleto de dúvidas sobre o que era aquilo. Yeah, isso... O que é isso? Isso aqui parece uma rota alternativa inteira. Se eu encontrar um checkpoint, eu vou ficar realmente assustado. Oh, uau! Ok, parar de girar ali. Definitivamente... Yeah, yeah! Vocês repararam como
a dificuldade aumentou consideravelmente ali. Isso só fortalece a minha suspeita de ser uma rota alternativa. E yeah, Wumpas. Qual é dessas Wumpas? Eu não sei, elas estão realmente suspeitas ali naquele campo. Mas ok, tudo bem, deixa suas suspeitas de lado. Por que eu pensei, quando eu poderia simplesmente não ter pensado, eu não tenho a menor ideia. Mas a lição aqui, pensar ali foi um erro. Ok, eu nem preciso lidar com aqueles bichos a propósito, mas eu tinha decidido que aquilo era algo responsável de se fazer. Não sei porquê. Ok, desliga, religa, então a gente segue. Grande sucesso. Parede invisível ali, a propósito. Ah, uma boa ideia. Oh, ali é onde você encontra a joia escondida. Uma rota inteira. Não! Uma rota inteira só para aquilo. E eu acho que isso teve... Isso foi estúpido. Eu acho que isso teve suas joias removidas. Ou isso, ou sei lá, isso aqui é... algo completamente novo pro mod. Eu não sei. Sabedores que sabem provavelmente vão explicar nos comentários, nos mínimos detalhes, as alterações, como de costume. Mas é, eu estou feliz com esse mod. Ele ainda vai receber mais alterações no futuro para fazer mais melhorias também, o que definitivamente é algo bem legal, mas... Ok. Eu, sinceramente... Ah, deu um pulo duplo cedo demais ali. Aquilo é coisa correta a se fazer. Isso é bom de se saber, mas... Yeah, nossa, simplesmente... O fato de só ter duas joias aqui é incrível. É incrível, já dá uma melhorada no negócio. E é isso. Eu acho que o fato de alterações terem acontecido aqui para deixar algumas rotas mais difíceis é o que tá fazendo eu morrer constantemente aqui. Ou sei lá, consequência de caixas serem retiradas para... Peraí. Ok. Pensei que tivesse algo escondido ali, mas... Isso provavelmente seria... Eu não sei. Ok. Eu tô sendo agressivo demais. Eu acho que é isso. Eu tenho que, tipo, dar uma observada melhor no que tá acontecendo aqui. E aí eu consegui um aquaco de peninha ali. O que, honestamente, é mais uma vergonha do que qualquer outra coisa. Mas eu vou conseguir fazer isso aqui sem ser atingido dessa vez. E vai ser incrível quando isso acontecer. Vai ser incrível. E absolutamente vai acontecer. Pode garantir. Ok. Salto aqui antes de tudo. Yeah, viram só? Viram só? Não fui atingido. E a joia foi adquirida. Yeah! Isso foi... Pra falar a verdade, a joia escondida mais satisfatória de se coletar até agora. Mas... Yeah, ok! Jogo... Nessas condições... Tem licença para ser bom. Peraí, eu... Imediatamente inicio isso aqui e... Oh, eu acho que isso acabou com o meu pulo duplo. Yeah, com certeza. Ok, pulo duplo e... Não, sem pulo duplo. Ok, deixa eu fazer algo assim. Ok, começando a partir daqui e pulo duplo. Ok, deu certo. Aquilo exigiu um pouquinho mais de esforço do que eu realmente desejava, mas tudo bem. A propósito, isso... Esse mod faz coisas do tipo como... claro que teriam caixas aqui. Faz coisas do tipo como...
eu sinceramente já esqueci completamente o que raios eu ia dizer. Tudo bem, paciência. Oh yeah, como transformar duas fases longas demais em uma única fase, o que eu sinceramente acho impressionante que existe aqui. Realmente impressionante o quão favorável a mods esse jogo é. Quer saber? Isso faz eu pensar, será que tem mods similares para Insane Trilogy? Porque, yeah, eu acho que isso seria um pouco bem-vindo para as partes mais infames de alguns desses jogos que não foram ok. Um mod tipo que removesse completamente a necessidade de você fazer as time trials para fazer 100%, tipo, honestamente, também deixaria os jogos bem melhores. E, quer saber, provavelmente já existe um mod dessa natureza. O que, que eu tô fazendo? Sendo burro, mas me salvando devido ao pulo duplo ali, o que certamente é algo legal. O que não é algo legal, no entanto, é... Ok. Isso é muito menos assustador do que parece. Eu simplesmente vi Nitro e entrei em pânico, mas não havia motivo para pânico. Mas é, eu certamente ia falar uma coisa cheia de propósitos, mas eu esqueci devido a level design. Isso foi tão legal! Aquilo foi tão legal, o jeito que isso exigiu timing ali. Novamente, mecânica realmente legal ocorrendo ali. Seu prêmio está logo aqui? Ok, obrigado. E agora o parkour é combinado. Peraí. Você tem que girar aqui. Ok, yeah. Absolutamente tudo de acordo com o planejado. Eu tenho dúvidas sobre o que ocorreu aqui. Só dizendo. Eu não grudei ali? Ok, eu simplesmente não grudei ali na parede de alto. Olha essa caixa! Aquela caixa simplesmente escondidíssima. De uma maneira super sacana. Ok, isso foi bom o suficiente. Eu não tinha certeza. Mas, felizmente, foi bom o suficiente. Ok. Olha pra isso! Como sobreviver? Eu não tenho certeza. Tão perto, mas tão longe. Ok. Aquilo, meu, é exigente. É exigente com todos esses timings ali, etc. Aconteceu de novo. Eu acho que eu, tipo, enganchei ali em alguma beirada ou coisa parecida. O que, novamente, é algo que acontece com relativa frequência. Isso foi... Ok, você é um pouquinho mais lento do que o fogo ali. Algo que eu suspeitava que era verdade, mas eu não sabia. Então, ei, proficiência para saber a verdade. Meu, aquela caixa. Ok. Vamos lá. E aí, não, basicamente não há garantia de que você vai realmente ir suficientemente rápido aqui. Isso é tão desconfortável. Isso é tão desconfortável. Tão extremamente. A propósito, ainda, mesmo apesar de tudo, sinto a possibilidade de que... Quer saber? Eu... enganchei! eu acho que eu tô pegando justamente na beirada da superfície de parkour. É isso que está acontecendo. E é absolutamente isso que está acontecendo. Falta de atenção e etc. Ok, tudo bem. Agora eu sei exatamente o que fazer aqui de verdade. Ok. Você tem que basicamente iniciar isso aqui um pouco antes do fogo. Aquilo foi lento demais. Mas tudo bem. Oh, fui atingido. Trágico,
mas... Eu fui atingido de novo ali. Ok. Isso é seriamente difícil. Oh, meu Deus. Eu não me lembro disso aqui ser tão complicado assim. Será que isso é uma daquelas alterações? Parece possível. Meu, só porque as caixas estão mais fáceis de você ver, não significa que isso é garantia. Eu realmente não me lembro disso aqui ter sido tão complicado assim. Mas tudo bem. Eu vou simplesmente ficar aqui de boa. Ok, beleza. E agora a gente faz isso e... Ok. Com o poder de fazer aquilo, eu perdi uma caixa. Eu perdi uma caixa e foi realmente triste. Onde? Eu não tenho certeza. Por favor, aponte nos comentários onde foi, porque isso será algo importante. Eu provavelmente vou fazer alguma coisa. Vença como para conseguir aquilo? Vença sem levar dano? Porque isso é algo que não vai me deixar feliz se for exigido aqui. Mas tudo bem. Eu não me lembro de como é a luta contra o Embryo, mas tá tudo ok. Teve um efeito sonoro de galinha ali por algum motivo que eu não adequadamente compreendo. Ok? Bom, isso foi incrível. Cara, estatísticas da fase... vença a fase para desbloquear o visual. Ok, isso é simplesmente imediato. Eu acho que você tem que simplesmente esperar, então pimba. Ok. Extremamente similar à luta contra ele no jogo original. Ok, tá bom. Eu aceito. Isso é simples. Por que o meu cérebro desligou ali? Boa pergunta. Tanto faz. A gente vai simplesmente... Simplesmente não tô pensando. Eu tava preparado, pra atacar o negócio ali, mas... Sem saber... Por que eu tô olhando pro Embryo? Porque assim eu vou saber exatamente... quando contra-atacar, o que é um elemento importante do que está acontecendo aqui. Ok. Simplesmente aguarde. E agora... Perfeito! Peraí. Não precisa ser tão rápido assim, é bem óbvio quando você pode atacar. E agora... Isso... Acredito que não é a maneira de se utilizar botulismo. Eu tenho quase certeza que não é explosivo, mas tudo bem. E agora... Ele vai nos atacar. Eu esqueci completamente como essa parte da luta funciona. Peraí, você não tem que simplesmente também esperar. Você tinha que esperar. E agora isso aqui vira uma partida de sumô? Sim. Sim, é exatamente isso que é. Novamente, tô com muito pouca memória do que aconteceu ali. Ok, e agora isso vai... Eu tenho que esperar. Espere ele cansar ali, caso contrário isso não vai dar certo. E lembre-se... Ok. Ele não cansa, ele simplesmente fica tonto. Que não faz muito sentido, considerando que eu acho que ele não tá fazendo nada ali que realmente te deixaria tonto, mas... De boa. E agora nós temos um filtro! Um filtro! Realmente ameaçador. Isso passou perto. Isso passou realmente perto ali. Mas tudo bem. Tchau, Hulkbrio. Isso foi realmente simples. Ok, parece que aquela cena terminou abruptamente, mas... de boa. Ele simplesmente virou um pterodátil. Minha cloaca!
Isso só faz eu me lembrar da rima. Vamos embora daqui. Ah, pensei que isso fosse quebrar e levar eles para o outro lugar, mas enfim. Aquela rima de Natal envolvendo Batman dizendo Robin botou um ovo ou coisa parecida. Eu vagamente me lembro. Oh! Modo invertido deletado! O modo invertido originalmente era liberado aqui, mas era um modo espelhado com filtro audiovisual para cada uma das fases, mas foi removido dessa versão. Excelente! Porque era filler. Era puro, absoluto filler. Do mais filler possivelmente imaginável. Mas, ok. Ah, o visual clássico do Crash liberado, porque sim. Eu fiz essa fase, porque eu tava com alguma remota dúvida na minha vida. Eu não sei, mas... Oh, tem um monte de fitas aqui que foram liberadas, então... Ok, vamos lá. Fitas adiante. Aparentemente, essas partes aqui foram alteradas para fluírem mais rápido. Acredito que é algo assim, porque... Yeah, como vocês puderam perceber nas últimas fases, essas fases assim eram bem... eram bem lentas, considerando tudo aqui, mas isso foi liberado, melhorado aqui nesse aspecto. Mas mesmo assim, elas permanecem sendo longas. Oh, não! Experimento. Ok, foi uma boa tentativa, mas definitivamente não deu certo. Oh, a propósito! O título dessa fase foi... Que peninha de galinha! Que foi uma... O título dessa fase foi Bandicoot versus Wombat. Yeah! Porque inicialmente o Crash era pra ser um Wombat. Ele se chamaria Willy the Wombat, só que foi descoberto que esse nome já estava utilizado, então é isso. Esse foi o resultado com o qual nós terminamos aqui. Mas, sei lá, eu sinto que Wombats não funcionariam em geral aqui. Simplesmente porque eles têm carinha de bonzinho demais para serem criaturas... Eu tava segurando o botão por algum motivo. Para serem criaturas do caos como o Crash. Então... Yeah, isso acabou sendo melhor. Potencialmente, eu não tenho a menor ideia. Quer saber? Novamente... Crash não se parece como um Bandicoot, não teria por que Willy ser sinceramente parecido com um Wombat, então deixa pra lá. O que eu tava dizendo tá um pouquinho fora da realidade e tá tudo bem. Ok? Eu não estava contando. Podia parecer que eu estava calado ali para contar, mas eu não estava. Absolutamente não estava. Ok, não segura o botão. Jumento, olha só isso. Olha só isso. Vocês estão vendo isso? Simples. Completamente simples. A propósito, reparem nisso que eu acabei de fazer aqui. Uma ferramenta que será útil no futuro. Honestamente, não sei... Oh. Cometi um erro. Não. Uau, o alcance daquela explosão foi muito maior do que eu imaginava. Ok, o que acontece se eu explodir isso aqui agora? Ahá! Exatamente o que eu imaginava que aconteceria. Isso significa que, tipo, um pouquinho de pressa é justificada ali. Ok, eu vou simplesmente... Ah, não.
não tem realmente muito motivo em seguir em frente super rápido. Deixa eu... Ok, não, você tem que simplesmente sincronizar tudo aqui. E você não precisa ser super rápido. Só um pouquinho rápido já é algo, definitivamente. Ok, isso parece um quebra-cabeça de ordem específica que eu tô meio que quebrando. Ah, não, isso aqui é simples. E tranquilo, com certeza. Continuo gostando muito dessas fases, elas, sei lá, são extremamente hack de Super Mario World de uma maneira boa. E eu acho que eu literalmente disse isso no último episódio, mas tá ok, invariavelmente, quer saber? Vamos fazer isso aqui numa ordem esquisita, novamente, porque nunca se sabe quando isso pode completamente me salutar. Ok, 102 caixas, e isso foi perfeito! Flashback concluído, deu tudo certo, caixas foram quebradas. Olha, outra coisa que foi alterada aqui é que o jogo agora permite que você consiga fitas de flashback enquanto você está tentando speedruns, o que é algo definitivamente bom. Oh, isso significa agora que, tipo, procurar... Oh, meu Deus. Eu posso simplesmente fazer isso com calma. Isso significa que procurar no YouTube onde as caixas estão escondidas não é exatamente algo mais relevante. Eu vou ter que fazer tudo na raça. Oh, isso é legal. Você tem que fazer tudo na raça porque... provavelmente tem guias no YouTube das alterações, mas... Quer saber? Tô nem aí. O importante é saber que é tudo mais simples ali e pronto. Ah, e é simplesmente vai direto. Tipo, isso aqui é... Essas fases são Essas fases são tutoriais tão bons para movimentos avançados que... Sei lá, isso poderia ser utilizado como uma maneira de ensinar level design para pessoas. Ok? Segure o botão que tudo dá certo. Ok, impressão minha, ou tem mega artefatos de anti-aliasing temporal acontecendo aqui? Por causa do filtro VHS aplicado, porque eu conheço artefatos temporais quando eu tô... Oh, artefatos temporais! É por causa da viagem no tempo. Ok, eu entendo. Isso deveria ser óbvio. Eu estou sendo sarcástico a propósito. Surpreso que as hitboxes foram favoráveis ali, mas de boa. É só fazer isso, tipo, é só flutuar um pouquinho ali no ar que tudo dá certo. Eu acho que eu não preciso explodir aqui. Hein? Peraí. Parabéns, não. Parabéns, não, sem dúvida alguma. Meu, como aquele... Não, vou jogar novamente. Como aquele celular sobrevive sendo girado em forças G absurdas daquela maneira? Eu não sei, mas... não é só porque... Não é só porque as coisas foram um pouquinho alteradas que isso significa que a gente tem que ficar descuidado aqui. Pode ser que eu tenha destruído... Oh, a propósito! Esse short costumava ser do Neocortex. Isso é hilário. Essas fases respondendo bastante do lore do Crash, que realmente não precisava ter sido respondido, mas está sendo. Faltou! Qual caixa não explodiu? Isso é o que é o grande mistério aqui para mim. Yeah, qual caixa... Oh! Eu nem tinha visto! Ok. Eu vagamente me lembrava de que eu precisava fazer algo similar aqui. Eu tava sentindo nos meus ossos
mas eu simplesmente completamente não pensei nisso. Mas é, simplesmente ficar dando voltas foi diminuído, foi reduzido pra manter a quantidade de tempo que você gasta no jogo mais razoável. Mais razoável e normal e aceitável e etc. Ok, vamos continuar fazendo essas fases. Elas são curtas e boas e tem muito menos do que eu imaginava. Muito menos do que eu me lembrava. Huh. Peraí, será que isso aqui também é invertido? Eu não tenho certeza, mas tanto faz. Embryo está aqui fazendo os desafios para a gente, o que... Oh, peraí, significa que muitos outros vão aparecer também? Não. É o Embryo, porque ele era relevante em Crash 1. E os outros cientistas provavelmente não eram tão relevantes. Bom, isso aqui é assustador. Considerando a quantidade de nitro existente aqui, certamente. Genuinamente surpreso que isso não explodiu o TNT exatamente daquela maneira. Ok, vamos tentar novamente. Músicas escolhidas para isso aqui, bem aleatórias. Considerando que nós temos música de fase de neve aqui, mas tudo bem. Bom, eu ia dizer que isso não... Honestamente, é uma música que tem muito de... associação com neve, assim, mas tipo, absolutamente tem sinos natalinos ali, então deixa pra lá. Porque, é claro, naturalmente você precisa especificamente fazer referência ao Papai Noel se você fizer uma música de neve, basicamente em 90% das ocasiões. Caso contrário, não tá certo. Se bem que... Ah, eu pensei que eu ia quicar ali. É isso que tá fazendo eu tropeçar. Eu ia mencionar que... eu acho que Ice Cap não utiliza isso que... Ok, é bom. E eu não tenho muito a dizer além disso. Ok, isso é simples. Isso não é complicado. Então... vamos seguir em frente aqui de boa. Meu, isso realmente parece que é tipo super ultra assustador por conta... Ok? Por conta da quantidade de nitros ali embaixo, mas... meio de boa, pra ser perfeitamente honesto. Ok. Esse TNT eu preciso destruir aqui. Isso é necessário, caso contrário, não vou pegar aquela caixa de pulo. Isso seria realmente triste. Ok, beleza. Os nitros foram destruídos e olha só. Olha a quantidade de nitro existente. Oh. Embryo, você está realizando um experimento? Tá fora daqui. Não conta nosso plano. Sem permissão para com os experimentos. Piada. Não dá pra rir muito por mérito de... por mérito de estar concentrado jogando videogame. Eu acho que aquelas caixas ali em cima eram coisas da parte de cima da fase. Ou será que não eram? Ok, destruir isso aqui. Oh, peraí, aquele TNT. Esse TNT... precisa ser destruído. E falta mais uma caixa. Isso será todas as caixas desta fase adquiridas sem problema. Sucesso retumbante de fato. Ok, agora quer saber? Vamos parar com as fitas aqui neste momento, porque está na hora de eu terminar essa fase conseguindo todas as caixas.
Yeah. Onde raios eu perdi aquela caixa? Eu não sei. Yeah! Eu
não sei qual foi a caixa que eu peguei, que eu não tinha pegado. Eu tenho uma suspeita. Eu tenho uma suspeita, mas... tem algo libertador sobre poder aproveitar esse bendito jogo e elogiá-lo sem ressalvas. E... é o melhor mod do mundo como consequência, mas... eu tô até a fim de fazer um speedrun aqui. Não vou me preocupar muito em conseguir a relíquia, mas vamos lá. Tempo a ser batido é aquele, mas tipo... O jogo não exige muito, mas que você vá rápido. Eu acho que é só a relíquia de Safira que é necessária. E... Vou não me preocupar com isso. Não me preocuparei com isso, mas, você tinha que, tipo, utilizar esse giro com rotas realmente absurdas. Aqui eu consegui um achievement. Tem algo a ver com triple spin. Eu compreendo. Isso já teria completamente me demolido, mas eu não preciso ser perfeito. Eu só preciso ser rápido. E isso é, no entanto... algo perfeito. Ok? Pimba, pimba. E a gente segue. Ok? É realmente legal o sistema todo aqui de speedrun existente em Crash. Normalmente, seria legal se isso não fosse uma exigência para conseguir 100% a partir do Crash 3, mas... não tem mais. Eu perdi aquela caixa seria tão boa. Ali eu ia ficar invencível. E seria bom e útil e razoável, mas... tudo bem, não tem problema. Não tem problema. O fato de você ter mais chance de ficar invencível também é um belo... de um negócio bom. Você... dá pra fazer isso no ar, inclusive... é mais rápido se você fazer no ar, então você tem que ficar, tipo, constantemente pulando. Novamente. Pessoas literalmente se lesionaram jogando Crash 4 com intenção de pegar as relíquias relicosas relicantes. Relicanth é um Pokémon, não é... um adjetivo, mas aquilo era um adjetivo, tanto faz. De uma maneira ou de outra, isso é irrelevante, eu perdi um monte de tempo, mas o tempo... eu consegui uma relíquia! Qual? 107 para conseguir adorar... meu Deus! Peraí, são necessárias só safira ou dourada? Eu sinceramente esqueci. Eu sinceramente esqueci completamente, mas eu não vou preocupar a minha cabeça com isso.